Fala aí galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Cadu e eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo depois de uma semana inteira sem nenhum vídeo no canal. Voltando com a série de Hide and Seek. Eu tô aqui com o Ninja da Água. Até o Ninja d'Água, eu implorei miseravelmente pra ele aqui A culpa não é que a minha, gente voltasse a pessoal. gravar por causa que eu fiquei viciado nesse jogo e eu cheguei a gravar, fazer uma. Iniciar uma nova. Um novo salvamento de jogo ali rapidinho, só pra tentar ver o que eu podia fazer nesse terceiro andar. E eu descobri que lugares ordinários é realmente lugares ordinários. A culpa não é minha que eu não tava com todo o equipamento pronto para gravar nessa semana. É. Ocorreram altas complicações que eu não posso falar em vídeo. Pois é, então a gente parou nessa parte aqui, depois de eu ter morrido para aquela planta gigante que fica aqui do lado. E aí, por algum motivo, a porta ainda está Então, trancada, é o sendo que eu seguinte, já essa abri. planta ali deve morrer. Aquela planta ali, tu não interage com ela. Nunca, jamais, velho. Nem que tu tenha entrado e esteja na beira da morte, tu não vai interagir com ela, tá? Nunca vai interagir com ela. Então, Faz o seguinte. o Vai que lá que pra você aquele descobriu? Por causa que meio que quarto o que Ninja, aparecem aquelas pessoal. três sombras. Hã? Eu tô naquele Vai pro quarto. quarto das três sombras. Eu tô no quarto das três sombras. Já Só tá, que né? as... Sim, só que Agora as... olha ali na quina da cama. Atrás da quina da cama. Atrás do travesseiro, em outras palavras. Servants Diary 1. A garota morreu não tão tempo... Há não muito tempo. O que que é fault Que é a guy? culpa do. A culpa é do cara. O cara não. Vai Não traduzindo devia ter você aí. feito isso. Se o cara não tivesse feito isso, ela não teria morrido. Eu vi isso. O cara fez ela. Tem. Mancha, pelo que eu vi. Mancha de tinta no papel. Fazendo. Escultura, no caso. Ela? Ela, pois é, ela. Agora eu não lembro mais o que eu tinha que fazer exatamente. Aí eu lembrei dos momentos Parabéns. desse jogo. Agora a gente vai lá naquele primeiro. Naquela. Naquele, sabe o corredor Ah, aqui que eu tem? peguei aqui uma coisa. Na outra cama dá pra você pegar um negócio escrito Die. Ah, é, eu me esqueci de te falar isso. Pega aí, peguei esse Agora eu troço tenho aí. um pote vazio e uma Word Marbles. O que são Ok, Word agora sai Marbles? dessa sala e vai e sobe esse corredor aqui. Vai até aquele reloginho que tem lá. A entrada do terceiro andar. Vai até Sim, a sim, sim. entrada do terceiro andar e vai pra sala da direita. Vou salvar o jogo aqui por precaução, né? Sabe Sim, como é? também salvei. Pelo que eu não lembro o que era pra acontecer depois. Beleza. Agora, Eu se tu entrei quiser aqui. olhar na quina dessas camas aqui, também tem coisa, tá? Eu acho. Na Deixa eu ver. cabeceira, você quis Ah, não, não dizer. tem não. Agora, velho, tu vai lá no canto superior direito, que tem um troço ali que diz que tem como inserir algo ali. Algo pode Alguma ser coisa inserido pode ser aqui. inserida aqui. Usa aquele die ali. Eita, que é isso? Então, agora tu pega e faz o seguinte, que eu me lembro, tu tem que pegar. Ali tá escrito die de uma forma bem bizarra, né? Tu tem que meio que, se eu não me engano, virar de cabeça para baixo aquele die. No caso, o E é para ser 3, o I equivale a 1, e o D, se eu não me engano, 6, né? É 3, 1. 3, Eita, 1, deu certo, eu sou um mito. 6. Eu acho que balançou o troço aqui. It seems like somebody Eita, locked. pô. Parece que alguém trancou Ah, a eu tô com porta. medo, mano. Eu me esqueci o que. Eu não sei o que é pra fazer a partir daqui. Eu errei, qual que é o que você falou? 316. Agora. Ah, não, pera, então eu acertei sim. Então agora eu tenho um pote com poção. Não, com poção não, as ideias. Um Parece que pote alguém com trancou a veneno. porta. Eita, pô. Ah, tem uma poção de veneno? Eita, Servant Diary 2, tem mais coisa aqui. Tem maids? O que é o maids? Os maids estão todos mortos. E agora só a e eu restamos. Há um rumor ao redor, se eu não me engano, que isso é uma casa cursed. Uma casa. Não sei o que é isso. Eu estava muito assustado. Eu estava com muito medo desse lugar. E não pode ser isso. A Mother Something to Himself. Aconteceu. Alguma coisa foi nele ou
olho nele enquanto tava entrando em pânico. Nesse momento que eu tô com medo, mano. Foi vir com um bicho, Cadu. Sim. Que houve? É que eu acertei. Surgiu um bicho de planta que surgiu. Socorro, alguém trancou a porta. Não, não, abre a porta, por favor. A porta abriu. Salva esse jogo. Ainda bem que eu tinha deixado salvo, eu tava aqui do lado. E eu dei start de novo. É tanto tempo sem jogar, pessoal, que eu tô dando start em vez de dar download. Cara, eu vou fazer o seguinte. Não, eu tenho veneno. Sério. Eu dei start de novo. Eu nunca interagi com aquela flor. Eu vou interagir com aquela flor agora, mano. Eu vou usar esse veneno na flor. Eu acho espera que eu, espera eu. Eu morri, esqueceu. Ok. Mano, eu vou usar esse veneno e eu vou usar agora, velho. Deixa eu só conferir o que essa plaquinha dizia. Ah, é. Ok. Foi assim que eu achei que a coisa, né? Ou não? Mano, espera eu, beleza? Né? Pessoal, basicamente vocês estão vendo aqui mais é uma gameplay do Ninja da Água. Porque eu mesmo... Tem que correr pra porta. Vai correr. Deixa eu salvar o jogo, porque, agora, né? Salva. Vamos lá naquela flor, eu acho que tem como interagir nela. Acho. Só acho. Não, da hora foi acho. O jeito que eu me assustei com as... Os... É... Por que a planta tá mais perto da porta? Ok, momento ninja, galera. A bateria tá acabando. Cara, eu vou esperar você fazer qualquer coisa aí, porque eu não vou fazer nada. Agora é sua vez de morrer. Ai, mano. Ai, eu fui colocar poison na planta e olha no que deu. Bora ver. A garrafa vazia não funcionou? Vamos ver se isso aqui não funciona. Vai. Ah! Sou um mito desse jogo. Meu Deus, sabia. Não, mais velho, mito do que mãe. Eu? Mais mito do que eu que acertar, que acertou que tinha que tacar o pé de cabra na parede? Ah, vai te catar. A flor has wither, acho que murchou por causa da do veneno de mel, quê? What? Ok, né? Agora acho que dá pra então, pensar, deixa eu tentar agora o impeach agora? Bottle. Agora, eita, agora dropando, eu tenho... ela tá dropando mel, é. Meu amigo. Agora eu consegui droga, o mel, droga, velho. Droga. O que eu faço com cuidado, esse mel? Cuidado, cuidado. Ela ouviu um barulho de alguém abrindo uma porta perto dali. É só a porta direita, eu acho. E a porta... Vai na fé, Cadu. Vai, vai. Vamos dois juntos. 3. 2. 1. 1. Oi. Uf. Oi. Nada. Salvar o jogo aqui, né? É aquele negócio, pessoal. Você faz qualquer coisa que você fizer. Nem que mano, você lembra deixa que ali tava dizendo o lance da aranha, velho? Que a gente tava procurando por mel e teve aranha? Mano, será que a gente tem que ir lá naquela aranha? Agora eu tô deduzindo que a gente tem que ir na aranha. Cuidado quando abrir a porta. Só falo isso. A porta dali pra ir pra aranha. Não a porta da aranha. Não a porta da aranha, a porta que vai naquele corredor. Que tem até, que você vai, quando você vai pra baixo tem uma sala lá que você tem que desviar do tiro. Ah. Mano, cuidado. Eu vou deixar você ir primeiro. Eu vou deixar você ir primeiro, cara. Aquele brilho pra mim é de novo, né? É, agora vai aparecer uma tela vermelha na tela. Quer dizer, um brilho vermelho na tela. O bicho vai vir tentar me pegar, né? Não sei. Não sabe? Vai não aí. Sabe? Vai aí, tenta fazer alguma coisa e fala o que você fez pra mim não fazer isso. Ai, o bicho tá vindo mesmo, eu sou o mito desse jogo. Não, eu que falei. Mano, eu tava andando tribem, quando de repente um relógio me para na frente. Um relógio demoníaco. Cuida com o relógio, então... tu vai ter que descer um bloquinho. Eu sei. Vai na aranha. Na aranha? Na aranha. A aranha me matou. Eita, mas a gente sabe que tem que ir pra ali, senão não teria acontecido isso com a gente. Pois é. Será que a gente tem que usar o mel lá naquela colmeia?
Pode ser. Ou nas abelhinhas mortas? Acho que um dos dois. Talvez nas. Mano, vamos fazer o seguinte: cada um tenta em um. Eu vou nas abelhinhas mortas. Tá, eu cuido da colmeia. Ah, eu errei. Eu não consegui entrar na porta. Simplesmente eu não consegui. Alguma coisa me impediu ali. Eu apertei pra descer e não desceu. Na minha. Ai. Não. Nada aí? Não. Nada aí? Não. Nada aí? Peraí, tem um livro aqui. Será que eu tenho que usar o meu aqui? Nada aí? Não. Peraí. Não. É. Aipim. Não. Cenoura. Não. Miojo. Nossa, o mito é aqui mesmo. Aqui, ó, naquela no buraquinho mais da direita superior. Ah, então é naquela mesmo que tem as portas. Coisa diferente. Aí, entra aí. Boa. Muito obrigado. É onde? Eu pude salvar minha... No mais da direita? Minha criança, minha filha, meu filho, por sua causa. O caminho certo... É o seguro na teia. Quê? Mas você devia ter em mente que só que é seguro. Única... Ah, é o caminho da aranha que é o seguro. Só que você devia ter em mente que ele só é seguro quando a aranha estiver fora procurando por comida. Sua prey. Presa. E comida? Presa, tipo, só presa, sabe? O que você quer dizer? Que ela vai querer me caçar? É isso aí? Eu não vou sair daqui nunca mais. Eu vou ficar aqui. Aí eu tenho medo de aranha pra caramba, velho. Eu sou aracnofobia, a mente louco. Anárico... Como assim, anárico? que é isso? Parece nome japonês. Anárico-fóbico. Aracnofóbico. Anárico, tipo, parece nome de personagem de anime. Mano, eu vou sair pra olhar no que deu. Tá bom. Eu vou ficar aqui é seguro. Talvez eu pulo no desse buraco. O som de uma porta se abrir. Ah, o bicho sumiu? Só pra saber. Vai se ferrar. O bicho sumiu? Não sumiu. Cadu? Não é aranha, é a planta mesmo. A planta não sumiu. Ah, sim, a planta sumiu. Cadu? Mas a aranha também não sumiu. Cadu? Alguém abriu seguinte. Uma porta. Tu deu ali o mel pra aquela colmeia? Sim. Ok, agora eu acho que tem que ir lá naquela porta bem da direita que é a saída pro quarto andar. E você entrou onde? Que não conseguiu. Eu entrei na aranha. Ah, eu tenho 20 segundos pra essa... O que que eu faço? O que que eu faço? Aqui tá mostrando que eu tenho 20 segundos, mas 20 segundos pra quê? O que, Cadu? Eu tô preso. Ah, eu tô preso, eu não consigo sair daqui. Procura o caminho. O caminho da teia. Ai, já era. Ah, já era morrer. Pois é, pessoal. Jeito mais estúpido de morrer aqui jogando esse jogo. Vamos esperar agora a ligação com o ninja voltar, né? Porque meio que a chamada agora tá em espera. Pessoal, quando ele voltar eu volto, porque eu não vou conseguir passar isso aqui sem ele. Bom, galera, o ninja já voltou aqui. Então, bora continuar, né? É, aí. Download. Mano, interage com a coisinha lá de cima, daquele troço temporário, por causa que ele tem só um diário loucão e vem uma aranha ali te matar. Você foi naquela parte, já na porta, no final do corredor? Sim, que tinha 20 segundos. Sim. O que você fez? É justo lá, o caminho de cima... Não é, tá? Você tem que descer. Eu já tentei. Eu tentei. Não deu. Você tentou voltar? Não. Então eu vou tentar. Eu tenho só uma vida, mas eu vou tentar. Só uma vida mesmo? Eu tenho três vidas. Ah, não, pera. Eu tenho três vidas, disfarça. Ai, 20 segundos. Ai, vai. Cara, tá, não quero... Que eu salvo aqui tendo que colocar o mel ainda. É, não aconteceu nada. Eu só peguei, li e voltei. Não aconteceu nada.
Eu peguei, li o negócio que tá ali em cima e voltei, só isso. Tu chegou ali na parte de cima que eu disse? Eu cheguei e li aquele negócio que tava ali perto. Tu viu aquela caveirinha? Ou Que coisa caveirinha? estranha? Tu não interagiu com ela, né? Que caveirinha? Eu interagi com o livro. Tá trancado, beleza? Ah, agora eu vi essa caveirinha. E eu vi que tem uma um caminho sem saída ali. Eu acho que ele aqui não foi eu interagir com aquela caveirinha. É porque o tempo Que acabou. isso? É, eu ia dizer isso, mas O que eu fiquei aconteceu? com medo depois que eu botei pra moça lá e. O que aconteceu? Tem como falar de novo? Porque aqui só saiu. Ai! Fala de novo tudo, que eu não entendi nada que você falou. Vem cá. Onde? Tem uma coisa aqui na colmeia, tipo assim, depois que eu dei o melzinho pra aquele buraquinho e saí da porta, parece que a gente desbloqueou a porta, né? Sim. Só que daí eu voltei pra cá, mano. E olha a demência. Vamos ver. Vamos ver no que deu. Tinha uma abelha morta. Tadinha. Vou interagir com ela. Agora todas as salas mudaram. It seems to be dead. Parece estar morta. É mesmo? Eu acho que ela tá viva ainda, Aqui velho. pra mim apareceu. Aqui, isso aí é uma abelha morta. It seems to be Não, é dead. interagir It com os seems to be buraquinhos, dead. velho. It Eles seems falam. to be dead. Tá tudo it seems to be dead. It seems to be dead. The book if got trick a thick cover. It's locked. O livro tá fechado. Ok. É, não vi muita coisa de diferente ali não, cara. Eu acho que é naquela caveirinha mesmo. Certeza, velho. Sei lá, eu vou ir ali. Eu nem consegui ler direito por causa que eu tava na tensão, velho, que tava tá acabando o tempo. Oxe, eu nem li, cara. Eu só peguei e fui pulando pra ver se aconteceu alguma coisa e saí. É sério, não tem nada ali que eu vi. Eu fui nos dois lados e não aconteceu nada. Bom, a aranha não saiu. Então, só resta uma porta aqui dentro. Interagir com a caveirinha, é isso? Não, eu fui na caveirinha interagindo, não aconteceu nada. Tu pulou as falas direitinho. Sim. É, então foi o tempo que acabou, por causa que ela veio uma aranha pra mim quando eu terminei as falas. Veio uma aranha ali em mim e me Não, matou. pra mim também, que eu quando fui interagir com o livro lá em cima, ele acabou o tempo. Aí por isso que eu morri. Se tu sair ali da sala, o tempo também tá contando, velho. Não, não aquele livro. O livro dentro dessa sala, se você for lá pra cima, se você seguir o caminho de cima. Que tem dois caminhos, né, nessa sala do tempo. De cima e de baixo, mas aí tu tá. Só. Não, pera. Será? Verinho ali? Será que a gente não tem que tentar ludibriar a aranha? Livro com uma caveira que tem em cima. Eu não entendi nada que você falou. Tá bugando demais o WhatsApp. Interagiu com um livro ou com uma caveira? Os dois. Tinha dois. Tem pra cima e pra baixo. Tem dois caminhos quando você entra na sala. Dá pra você ir pra Onde? cima ou dá pra você ir pra baixo. Ah, sim. Entrar ali depois. Eu tô ouvindo um barulho de abelha. Tem um barulho de abelha. Pessoal, eu coloquei o fone aqui por causa que fica bem melhor pra me ouvir. E eu tô ouvindo um barulho de abelha, só não sei de onde tá vindo. Responde!
O quê? Eu não consegui ouvir nada, o WhatsApp mudou tudo. Eu tô aqui naquele corredor do relógio. 6 minutos sem fazer nada, basicamente. Eu fui em todos os lugares aqui, só resta uma porta, a da aranha. E não é aqui, porque a aranha me matou. Bom, pessoal, como vocês viram aqui, a gente vai ter que rachar a cabeça pra conseguir passar dessa parte. Mas se vocês gostaram do vídeo, like, favorito, compartilha com os amigos. Se vocês não gostaram, comenta o que você não gostou, que eu tento melhorar. E, bom, passa no canal do Ninja, que tá aí na descrição. Ele faz vídeo de Plants vs Zombies, Garden Warfare e tal, de outros jogos. Pra ver o resto dos outros vídeos, você vê na playlist, que também tá aí na descrição o link. E valeu, falou! Falou!